Oi, amigas e amigos. No vídeo de hoje eu vou fazer chupar limão. Ó, limão. Gente, limão de verdade. Sem fazer nenhuma careta. Ai, gente, eu tô com limão aqui. Se eu conseguir terminar esse, eu pego o outro. Já deixa o seu like e acompanha o vídeo aí. Não esqueça de se inscrever no canal. Ai, que medo. Gente, vamos... Acho que isso foi careta, né? Vamos tentar de novo. É, gente, não gosta tanto de limão, mas tá bom. Esse tá. Não é, não. Bugado. Vou te mostrar o que tá bugado. Bugado pra você. Licença, Ricardo. Minha mãe. Ricardo, não! Ô, coisa minha perna tá torta. Eu tô falando que você dobrou, eu só vou Mas tem a gente vai uma careta. Gente, vamos jogar com limão assim. Tô aqui. Acho que tem camisa dele, não deve passar. Não quer não? Tá ficando ruim. É, tá mais ou menos. Gente, apareceu um negócio aí que tá acabando bateria. Ricardo! Ô, para! Alexandre, para de se prometer. Tô conseguindo. Mas tá ruim. Tá ruim. Aí na hora que seu pai dá uma em você, vixe. Aí na hora que seu pai dá uma em você. Isso eu jogo com a boca. Ah, não, tá tirando da Swing, Alexandre! Aí, velho. Não, vambora. Não tem vergonha maior que o pai que o filho assistir vídeo. Vambora, chefe. Se alguém tem problema com isso, fácil. Abaixa isso aí, Alexandre. É, gente. Eu acho que valeu. Comi metade Sim, só pode, não é o cara. de limão. Comer mais. Tá só você aqui. A gente gastei quase limão inteiro. Gente. Malu, dá meu celular. Tá. Gente, esse é o desafio. Eu continuo depois. E esse foi o nosso vídeo. Tchau.